Chega mais, meu filho. Senta aqui pertinho, que hoje eu vou te contar uma história que só de lembrar já me arrepio até o último fio do cabelo. Essa aqui não é invenção, não. É coisa que aconteceu mesmo, lá pras bandas da estrada de Corumbá, onde o povo fala baixo e anda ligeiro depois do pôr do sol. Então presta atenção, não pisca, não respira fundo. E se o vento bater gelado aí na tua nuca, reza, que pode ser que ele também esteja te ouvindo. Vambora, que a história vai começar agora. Eu sempre gostei daquelas estradas de chão batido que serpenteiam lá pelas bandas de Corumbá, entregando ao caminhoneiro o sabor da solidão no sertão. Na noite em que tudo aconteceu, eu trafegava sozinho com a minha carga de farinha e rapadura. O céu estava limpo, mas a lua cheia parecia fria, distante, como se avisasse que algo não ia dar certo. O caminhão enguiçou bem no meio do nada, longe de posto, de luz elétrica ou de sinal de celular. Desci do volante, olhei ao redor e vi só o mato batido, silencioso e apertado. Comecei a arrumar minha ferramenta, tentando identificar o defeito, quando um vulto surgiu na beira da estrada. Era um homem velho, magro, com chapéu de couro e uma camisa surrada. A pele dele tinha o tom do sol do sertão, marcada por cicatrizes que pareciam contar histórias de facada e bala de borracha. O facão pendurado no cinto reluziu sob a luz fraca da lua. Ele não falou nada, só se apoiou num mandacaru e ficou me fitando. Eu, acostumado a enfrentar bandidos e ladrões de carga, senti um calafrio. Aproximei-me devagar, tentando parecer confiante, mas cada passo me doía no coração. Quando falei que estava com problema no motor, ele só acenou e continuou em silêncio. Voltei ao caminhão, mexi nos cabos, chequei o fusível, mas tudo parecia em ordem. Quando liguei a ignição, o motor ronronou. Respirei aliviado, mas antes de eu dar a partida, senti um vento frio chegar por trás. O homem estava de novo, a poucos passos, sem eu ter visto. Ele disse com voz rouca: "Estrada de Corumbá é maldita. Quem passa sozinho, às vezes não sai vivo." O eco das palavras dele pareceu encher a estrada. Perguntei se ele conhecia mecânica. Disse que podia ajudar. Ele olhou para o céu, coçou o chapéu e falou: "Aqui conserto é outra coisa. Conserto de vida." Senti o ar pesar. A lua voltou a aparecer maior. Cada sombra se alongava como se tivesse vontade própria. Atravessaram meus ouvidos sons estranhos, mochilas de vento, rangidos de galho. Comecei a pensar que talvez ele não fosse humano, que não fosse desse mundo. Abaixei-me para checar mais uma vez o motor, quando ele bateu no capô com o punho e soltou um uivo baixo, animal. Meu corpo se gelou. Soltei a ferramenta, levantei correndo e tentei dar ré, mas o caminhão não respondia. Ele veio na minha direção, passos lentos, pesados. A cada movimento o solo estremece. Fiquei imóvel, agarrado ao volante, vendo o vulto se aproximar. Então ele parou, olhou bem nos meus olhos e disse: "Quando a fera sai da serra, ela faz voto de sangue e a estrada cobra o preço." Senti vontade de correr, mas minhas pernas não obedeciam. O vulto ergueu o facão estourado, encostou na terra seca e fez um sinal com o punho no ar. Foi quando ouvi outro uivo, distorcido, dolorido. Veio do mato de vários pontos, como se algo estivesse se juntando para nos cercar. A terra tremeu sob o caminhão. O velho deu meia volta e sumiu na escuridão, levando consigo o som do facão que batia em galha seca. Eu rodei a chave de novo, e o motor roncou como se também tivesse medo. Bati o pé no acelerador e saí em disparada, a poeira cobrindo tudo. Atrás de mim, o mato ficou em silêncio. Mas eu sabia que não era o fim. A estrada estava marcada, e a maldição me escolheu. Se um dia você passar por essa estrada de Corumbá, cuidado com o vento frio. Se ouvir um uivo pesado, não pare. E se alguém encostado num mandacaru lhe disser que a estrada cobra o preço, reze, porque às vezes quem escuta não sai vivo, mas leva consigo o segredo que ninguém nunca vai acreditar,
Eu tentei esquecer aquela noite, mas era impossível. Depois que o velho cangaceiro sumiu no breu da estrada, meu coração não queria mais bater no mesmo ritmo. Voltei para dentro do caminhão, as mãos tremendo sobre o volante, e quis dar ré, arrancar poeira de Corumbá e nunca mais olhar para trás. Mas algo na minha alma me dizia para ficar. Estava preso a aquele pedaço de chão batido, como mosca num véu de teia. Desliguei o motor e desci de novo, procurando no escuro alguma explicação lógica para o que vira. Nada fazia sentido. O capô aberto, as ferramentas intactas, o silêncio completo, mas o cheiro de ferro e mato queimado impregnavam o ar. Sentei no para-choque, puxei a cerveja mágica da mochila e tentei engolir a tosse do medo, mas era água para peixe. Foi então que ouvi bem longe um estalo diferente, seco, como unha raspando numa tábua. Fitei o mato à beira da estrada e por um instante achei que fosse o cangaceiro voltando, mas não. Era outra coisa. Um vulto se movia lento, alto, grande demais para ser gente. Os olhos dele, 2 faróis amarelos, cortaram meu peito. Congelei. A princípio, a criatura ficou parada, imóvel, como quem avalia o sabor do vento. Então, um uivo profundo rompeu a noite. Não foi "au" de lobo. Foi um lamento antigo, triste, ecoando da terra. Meu joelho bateu no peito e caí sentado na pedra de calcário que margeava a estrada. As mãos buscaram o coldre do revólver, mas a arma virou peso inútil em minha cintura. O vulto deu um passo à frente e o luar se abriu por trás dele, mostrando o contorno de um corpo robusto, coberto por pelos enregelados, músculos saltando em cada movimento. Era o mesmo bicho que o cangaceiro dissera ter fugido do sertão, levando a maldição. Era o lobisomem da estrada de Corumbá, a fera que não morria com bala. Fui tomado por um medo primitivo, mas também por uma curiosidade de quem já bebeu demais e precisa encarar o espelho quebrado. Levantei de um salto, esqueci do coldre, esqueci do caminhão. Corri na direção contrária, cambaleando, pisando em pedra solta, arranhando as pernas no arbusto seco. O uivo me seguiu, cada vez mais alto, fazendo o solo vibrar sob meus pés. Logo percebi que não bastava correr. Ele me alcançaria. Virei no meio da trilha e vi a criatura despontar da mata, cada passo dela retumbando como trovoada. Ergui o punho fechado, gritei para o nada. Quis me esconder, quis morrer. Mas quando o monstro levantou uma pata gigante, pronta para o bote, senti uma mão firme agarrar meu braço. Era o cangaceiro. Ele apareceu como fantasma, a espingarda erguida, com o cano cerrado brilhando. Gritou uma palavra estranha e disparou. O tiro ecoou longo e o vulto parou. Uma chuva de faíscas voou quando a bala raspou o pelo do lobisomem. Ele recuou, uivou mais alto e sumiu entre as árvores como fumaça. Eu caí de joelhos, ofegante, tentando acompanhar a respiração do cangaceiro, que me olhava com olhos brilhantes de saudade. "Viu agora?" perguntou sem esperar resposta. "Viu porque disse para não parar? Essa estrada sangra gente desde quando o mundo era garoto." A mão dele segurou a minha e me virou de frente. Vi que o velho sorria, mas o sorriso era torto, sem alegria. "Eu tentei aprisionar isso aqui", disse, apontando para o peito. "Mas a fera nunca morre. Ela só espera por um corpo mais forte." Encostou a espingarda no chão, tirou do bolso um punhado de pólvora e espalhou ao redor de nós como se marcasse um círculo. "Fica aí dentro até o amanhecer. Não sai." Eu queria questionar, pedir socorro, mas o medo tinha engasgado minhas palavras. Obedeci, sentei ao lado dele e peguei o resto da cerveja, bebendo sem gostar do gosto metálico. Passamos a madrugada em silêncio, iluminados pela lua que ia minguando como uma vela consumida. Lá fora, o vento gemeu de novo e ouvi um arrastar atrás da árvore. Foi a hora mais longa que vivi. Cada som virava um uivo diferente, cada sombra se torcia em forma de garra. Vi a mão do cangaceiro tremendo sobre o facão dele.
Perguntei se ele ainda acreditava no que fazia e ele balançou a cabeça. Não, eu sei. Naquela hora, entendi que o pacto dele não era caça, era prisão, e que nós dois estávamos presos na mesma armadilha. Quando o sol despontou no horizonte, o cangaceiro me ajudou a levantar. A estrada voltara ao silêncio comum das rotas esquecidas, mas nossas feridas estavam abertas. Ele apontou para o mato. Ela voltou para lá, por hora, mas vai voltar. Tremi de frio, mesmo com o calor subindo. Perguntei como ele tinha conseguido afugentar a fera. Ele sorriu e mostrou o punho. Com pólvora e memória, a fera teme o fogo e a lembrança. Pegou a espingarda, limpou o cano e entregou para mim. Vai precisar disso. Foi a primeira e única vez que falei com o homem. Passei a estrada batida pelo resto da vida, mas nunca mais senti o mundo sereno. E toda vez que passo perto de um mandacaru, encosto no chapéu e penso naquele uivo, porque onde tem sombra, tem fera. E às vezes ela anda de nada mais que sonho. Eu acordei com o sol espichando pelo vidro da cabine, mas meu corpo se recusava a obedecer. Cada músculo ardia como se tivesse lutado com o próprio inferno, e meus olhos ainda carregavam o eco daquele uivo infernal. Sentei no volante, mas foi um susto. O caminhão estava intacto, a estrada calma, e a poeira flutuava no ar como nada jamais tivesse acontecido. Só que eu sabia, a fera não tinha partido. Ela apenas recuara para o breu, se alimentando da minha coragem e da minha pele. Levantei as pernas bambas e saí do caminhão. O cangaceiro jazia perto do mandacaru, envolto pelo calor matinal. Fechei os olhos e pensei que ele se tornaria apenas mais uma lenda de sertão. Mas quando me aproximei, ele abriu um dos olhos e sussurrou: "A noite vai cair de novo e ela vai chamar." Tentei confortá-lo, mas ele balançou a cabeça devagar, como se cada gesto fosse pesado demais. Peguei o chapéu dele, coloquei na cabeça, senti o cheiro de fumaça e terra seca e pensei que talvez aquele cheiro fosse a senha para enfrentar o que vinha. O cangaceiro me passou a espingarda de cano cerrado e apontou para o mato. "Você vai precisar, porque a estrada também é minha agora." Não indaguei o que ele queria dizer com aquilo, apenas encarei o diabo de pelos que se dissolvia na linha tênue entre luz e sombra. Passei o dia preparando armadilhas improvisadas, trincheiras rasas, garras de aço penduradas em galhos e a velha pólvora misturada com pregos, coberta de migalhas de rapadura para atrair a fera. Tudo parecia mitologia, mas cada estaca cravada no solo era uma promessa de que eu não fugiria. Quando o sol começou a se despedir, tive a visão de Zé do Mato, a silhueta dele recortada no topo de uma duna baixa, o facão erguido, olhando para o horizonte como se chamasse o além. Segui, tropeçando em pedra solta até encontrá-lo, e juntos aguardamos o crepúsculo com o coração batendo na garganta. A lua apareceu tímida, pálida, mas bastou alguns minutos para ganhar força. Um vento frio sacudiu o mandacaru e trouxe o primeiro uivo, tão profundo que sacudiu o chão. Soubemos que não havia mais volta. Dei um passo adiante e escorreguei na poeira, afundando a mão num punhado de terra quente. Levantei o punho, segurei a espingarda com as duas mãos e apontei para o mato. As folhas franziram, o arbusto se moveu e por um segundo tudo ficou parado. Até que a fera explodiu na clareira, olhos de brasa, costas arqueadas, patas como machados. Ela correu em minha direção num salto e atirei sem pensar, sentindo o estalo da pólvora que queimou meus ouvidos. A bala raspou o ombro do monstro, arrancando um fiapo de pelo e um rosnado que fez até o vento recuar. Instintivamente, recuei até tropeçar no armadilha que montara mais cedo, uma rede rala de cordas e pregos. A fera caiu enrugada, ficou presa com força, mas se debatia como quem tenta rasgar o mundo. Corri para ajudá-la a enforcar, mas o cangaceiro me puxou pelo braço. Nada de leniência. Mata agora. Hesitei. A fera olhou para mim com olhos humanos por um segundo, cheios de tormento. Vi nela o homem que mordera há décadas, o amigo que perdeu a sanidade. Lembrei do cangaceiro dizendo que a maldição era mais velha que o sertão.
Levantei a espingarda, senti o peso da escolha. Antes de puxar o gatilho, ouvi o cangaceiro gritar o nome de um santo antigo, repetido como um feitiço. A fera estremeceu, recuou e por um instante nos deixamos levar pela compaixão e pelo horror. Mas então ela ergueu a pata, arranhou a terra, soltou um uivo soturno e se libertou da rede com um rompante brutal. A quipá de corda se partiu e o monstro fugiu em disparada para o mato fechado. Ficamos ali, ofegantes, com a noite voltando ao silêncio. O cangaceiro se apoiou na arma, respirava com dificuldade, mas sorriu, um sorriso amargo. Ela não morre fácil, mas você a marcou. Eu ajoelhei na clareira, senti o gosto de sangue seco na boca e a poeira cobrindo meus joelhos. Ele me entregou o facão que usara todos aqueles anos, agora manchado de ferrugem e segredos. Essa estrada é sua para guardar. A fera vai voltar, mas agora você sabe onde esperar. Fiquei ali até o sol nascer, vendo a lua se apagar no céu, sabendo que levava comigo a marca daquelas garras e o peso de manter vivo o fogo da resistência. Quando o dia clareou de verdade, voltei ao caminhão sem dizer nada. A estrada estava intacta, mas eu não era mais o mesmo. Guardei o facão no compartimento debaixo do banco e dirigi devagar, sentindo cada pedaço de chão sob as rodas. A cada curva, ouvia um uivo distante e meu corpo estremeceu de saudade e medo. Eu era o novo guardião dessa história e sabia que a estrada de Corumbá, amaldiçoada e solitária, continuaria a pulsar com o eco da fera e dos que ousam enfrentá-la. Eu me lembro de cada detalhe daquela madrugada, com a confusão viva na cabeça. A lua cheia clarificava a estrada, enquanto eu arrastava os pés em direção ao ponto onde enterrei o corpo do cangaceiro. A poeira se levantava em nuvens finas, como se fosse um aviso de que a estrada continuava assombrada. Eu ainda podia sentir o cheiro de pólvora e carne queimada, misturado ao suor do medo. O facão dele, ensanguentado, agora descansava no compartimento debaixo do banco do caminhão. Mas eu sabia que não adianta ter arma ou lâmina quando a maldição te escolhe. Era hora de provar se eu merecia guardar aquele segredo. Voltei à clareira vazia. Encostei o ombro no tronco seco de um mandacaru e respirei fundo. A noite estava calma, mas eu sentia tremores na terra, um pulsar lento, como se algo dormitasse logo abaixo do solo. As marcas de garras continuavam ali, fundas na terra ressecada, e ignorá-las era ignorar a história mais antiga que aquela estrada conhecia. Segurei a lanterna com força e iluminei o círculo de pó de pólvora que o velho cangaceiro traçara antes de morrer. Lembrei das suas palavras: guarda esse chão, filho, porque quem vem aqui sempre volta. Fiquei ali, em silêncio, ouvindo o coração acelerar enquanto o vento fazia os arbustos sussurrarem. A cada segundo, eu recapitulava o que aprendi. Não se mata a fera para sempre, só se adia o encontro. O cangaceiro me entregara a responsabilidade de manter o ciclo. Se eu fugisse, a estrada continuaria a cobrar sangue. Se eu morresse, o monstro ia atrás de outro. Percebi que minhas mãos suavam, mesmo no calor do sertão. Decidi então refazer o ritual. Sentei no chão, raspei com a ponta do facão um pouco de terra vermelha e misturei com o resto da pólvora que guardara. O cheiro forte de pólvora antiga subiu e um corvo gritou lá em cima como se lesse minhas intenções. Desenhei um novo círculo, maior, envolvendo as pegadas da criatura e o ponto onde o cangaceiro caíra. Peguei um fósforo e ateei fogo naquele sulco de pólvora. A chama estalou viva, iluminando meu rosto suado e as pedras próximas. Enquanto a fumaça subia, senti algo girar na escuridão. O uivo veio suave, primeiro distante, depois invadindo meus ossos. Corri para dentro do círculo e fechei os olhos, tentando gravar cada som, cada cheiro, cada vibração que me rodeava. O barulho de algo grande correndo pela mata se intensificou.
A poeira subiu em torvelinhos e por um instante o clarão da chama foi suficiente para mostrar um vulto passar por trás das árvores, enorme, com pelos desgrenhados e olhos que brilhavam como fogo. Quando abri os olhos, senti um arrepio que percorreu toda a pernas. A fera aparecia agora à beira do círculo, ofegante, como se tivesse se libertado de correntes invisíveis. Parou, considerou a barreira de fogo e depois me encarou. O uivo ganhou forma de pergunta. Quem era eu para enfrentar aquilo? A respiração dela formava nuvens no ar quente da noite. Eu segurei o facão firme, mas não avancei. Lembrei das lições do cangaceiro. Não se briga com ira, se anula o medo. Reconheci a fera como parte do mesmo ciclo que me escolheu. A criatura recuou um passo, parou e soltou um último uivo, mais baixo e triste, como um eco de memória. O círculo de fogo ainda queimava, mas parecia mais um convite do que uma barreira. Senti meu corpo mudar, o calor subindo, a visão se agudizando, o som se ampliando. A fera inclinou a cabeça e retornou para a mata, movendo-se com elegância selvagem enquanto o fogo morria. Os primeiros raios de sol tingiram o céu de vermelho e o silêncio retomou seu trono. Fiquei ali, dentro do círculo, sentindo a poeira acomodar-se de novo e meus sentidos se aquietarem. Era como nascer de novo. Quando saí dali, notei que o facão na minha mão não era mais apenas uma lâmina, era o cetro de um guardião. O sol começou a subir e com ele veio a promessa de um novo dia. Voltei ao caminhão, guardei o facão e sentei no banco, sujo de pó e suor. Arranquei, rodando pela estrada, sentindo a terra vibrar sob as rodas. Nunca falei a ninguém o que aconteceu naquela clareira. As pessoas só veem um caminhoneiro de porte comum, carregando aquela cara de quem já viu demais. Mas toda vez que passo por um mandacaru, encosto o chapéu e faço um sinal de respeito, porque sei que a estrada de Corumbá não é só um caminho de terra. É um altar onde o cangaceiro morreu e onde a fera vive em silêncio, aguardando quem tiver coragem de manter o pacto. E todos os dias, quando a lua começa a rasgar o céu, eu me preparo, pois a fera pode voltar e eu precisarei estar pronto. Oxe, não vai embora ainda não. Se inscreve aqui no canal, vice? Clica no botão de inscrever e ative o sininho para não perder nenhuma das nossas prosas lá do sertão, cheia de uivo e mistério. E agora que tu ouviu esse caos arrepiado, conta pra gente. Já passou por alguma situação que parecia coisa de lobisomem, de noite de lua cheia? Já sentiu aquele arrepio que nem cachorro late? Então, deixa o seu relato nos comentários com calma e verdade. Porque quem sabe a tua história não vira o próximo vídeo e faz alguém dormir de luz acesa. Aqui, a gente compartilha medo e coragem. E seu relato pode ser a próxima chama na fogueira. Bora! Te espero lá embaixo, entre os comentários.